Bonjour à tous, nous sommes heureux de nous retrouver autour de ce projet du Festival européen latin-grec consacré dans cette 13e édition à l'Iliade d'Homère et qui rassemble au même moment des milliers de lecteurs sur les 5 continents pour évoquer les héros et la poésie homérique. Nous sommes ici à Pasta, une ville sympa au bord de la mer, du district de Lisbonne au Portugal. Nous nous trouvons dans la bibliothèque du lycée Luís Freitas Branco. Nous sommes quelques enseignants et quelques personnels administratifs et techniques. Et nous allons lire le chant 23 de l'Iliade d'Homère. Et nous lirons bien évidemment en portugais. Alors, dans ce chant 23, au cours d'un repas funèbre, les Myrmidons rendent les honneurs à Patrocle pour les funérailles des Jeux. Sont organisés au cours desquels les héros archéens rivalisent. Olá, bom dia a todos. Nós estamos reunidos na biblioteca da Escola Luís de Freitas Branco, com vista para o mar, um espaço que de certa forma traria muitas saudades aos gregos que estavam, portanto, na costa troiana. Nós vamos ler o canto 23º da Ilíada, inserida, portanto, neste projeto do Festival Internacional Greco-Latino. Vamos fazê-lo, portanto, em língua portuguesa, na língua de Camões, na língua de Fernando Pessoa, na língua de Torga, na língua de Sofia, na língua também de José Saramago. Deste modo, choravam por toda a cidade, porém os aqueus, assim que chegaram às naus e ao Helesponto, dispersaram-se e cada um foi para a sua nau. Mas Aquiles não permitiu que se dispersassem os Mirmidões. Mas assim disse entre os seus companheiros: amigos de combater, Mirmidões de rápidos poldros, meus fiéis companheiros, não soltemos ainda dos carros os cavalos de casco não fendido, mas com os próprios cavalos e com os carros nos aproximemos para lamentarmos Pátroclo, pois essa é a honra devida aos mortos. Depois que nos tenhamos saciado do triste pranto, soltaremos os cavalos e aqui todos jantaremos. Assim disse, e lamentaram-se juntos, liderados por Aquiles. 3 vezes, em torno do morto, conduziram os corceiros de belas crinas, carpindo. E entre eles, Tétis, lhes despertou o desejo de chorar. Umedeceram-se as areias, umedeceram-se as armas dos homens com lágrimas, pois grande congeminador de bandadas era Pátroclo, de quem agora sentiam tantas saudades. E entre eles, foi o Pelida que iniciou o lamento violento, pousando as mãos assassinas no peito do companheiro. Saúdo-te, Pátroclo, também agora na mansão de Hades. Todas as coisas eu cumpro que antes te prometi. Arrastei para aqui Heitor, para os cães o comerem cru. E a tua pira funerária cortarei as gargantas a 12 gloriosos filhos dos troianos, irado porque foste assassinado. Assim disse, e para o divino Heitor planeou atos sem vergonha, estatelando de cara para baixo na poeira, à frente do esquife do Menecida. E cada um deles despediu as armas resplandecentes de bronze e soltaram os cavalos de sonorosos relinchos. Depois, sentaram-se junto da nau do veloz e ácida, multidão incontável. Ele preparou-lhe a feição fúnebre e muitos bois lustrosos mugiram de volta da lâmina de ferro ao serem abatidos. Muitas ovelhas e cabras balidoras, muitos porcos de brancas presas, ricos em gordura, foram chacinados na chama de Hefesto. Por todo lado, em torno do morto, era tanto o sangue que podia ser apanhado à taça. Depois, o rei dos aqueus levaram o soberano Pelida, de pés velozes, ao divino Agamemnon, com afinco o tinham convencido, tão irado
ele estava pelo companheiro. Quando chegaram à tenda de Agamemnon, logo ordenaram aos arautos de voz penetrante que pusessem ao lume uma grande trípode, na esperança de convencerem o Pelida a lavar do corpo o sangue e a sujidade. Mas ele recusou-se terminantemente e jurou este juramento. Por Zeus, que é o mais excelso e melhor dos deuses, não é lícito que a água do banho chegue à minha cabeça, antes de ter posto Pátroclo na pira, de lhe ter cavado um túmulo e de lhe ter cortado o meu cabelo, visto que outro luto como este não sobrevirá ao meu coração enquanto for vivo. Por agora, entreguemo-nos ao banquete odioso, mas ao nascer da aurora, ó soberano Agamemnon, manda que se traga lenha e se prepare tudo a que o morto tem direito, na altura em que parte para a escuridão sombria, de modo a que o possa consumir o fogo indefectível, depressa e para longe da nossa vista, para que o povo volte aos trabalhos. Assim falou. E eles deram-lhe ouvidos e obedeceram. Com urgência, cada um preparou a sua refeição. Comeram e nada lhe faltou naquele festim compartilhado. Mas quando afastaram o desejo de comida e bebida, cada homem foi para a sua tenda descansar. Mas junto da orla do mar, marulhante, estava Aquiles deitado, gemendo profundamente no meio dos numerosos mirmidões, em espaço aberto, onde as ondas rebentavam na praia. Mas quando sobreveio o sono, que suavemente derramado à volta dele, lhe deslaçou as angústias do espírito, pois moídos estavam os membros de perseguir Heitor até Troia ventosa, aproximou-se a alma do desgraçado Pátroclo, em tudo semelhante a ele na altura e nos lindos olhos e na voz, e era a mesma roupa que vestia no corpo, postou-se junto à cabeça de Aquiles e assim lhe disse: Tu dormes, ó Aquiles, e já te esqueceste de mim. Enquanto era vivo, não me descuraste. Só agora que estou morto, sepulta-me depressa, para que eu transponha aos portões do mar. À distância me mantém afastado as almas, fantasmas dos mortos. Não deixam que, a elas, eu me junte na outra margem do rio. Em vão, estou a vaguear pela mansão de amplos portões de Hades. Dá-me a tua mão, com lágrimas te suplico, pois nunca mais voltarei do Hades, após me teres dado o fogo que me é devido. Vivos, nunca mais nos sentaremos longe dos queridos companheiros, a tomar decisões sozinhos, pois o destino, o odioso, me devorou. Ainda que fosse o destino que me cabia, também para ti próprio, ou Aquiles, semelhante aos deuses, está destinado que morras sobre a muralha dos ricos troianos. E outra coisa te direi e pedirei, na esperança de que obedeças. Não ponhas os meus ossos longe dos teus, ó Aquiles, mas juntos, já que fomos criados em vosso palácio. Quando Menécio me trouxe, criança ainda, de Oponte, para a vossa terra, por causa de um homicídio funesto, naquele dia em que matei o filho de Anfidamante, na minha estultícia, sem querer, irado no jogo dos dardos. Foi então que me acolheu em sua casa o cavaleiro Peleu, e me criou com todo o carinho, e me nomeou teu escudeiro, que os ossos de nós dois uma só urna acolha, dourada e de asa dupla, que te deu tua excelsa mãe. Respondendo-lhe assim, falou Aquiles de pés velozes: Por que razão, ó cabeça amada, aqui te dirigiste? E por que me recomendas cada uma destas coisas? Tudo farei e obedecerei como tu ordenas. Mas,
Aproxima-te de mim, embora por pouco tempo. Abracemo-nos um ao outro no prazer do triste pranto. Assim falando, estendeu os seus braços, mas não logrou agarrá-lo. Como um sopro de fumo, o fantasma partiu para debaixo da terra, balbuciando. Espantado, se levantou Aquiles e, batendo as mãos, proferiu esta palavra lastimosa. Ah, é verdade que até na menção de Hades subsiste uma alma e um fantasma, embora sem vitalidade alguma. Pois toda a noite, a alma do desgraçado Pátroclo esteve junto de mim, chorando e lamentando-se. Sobre cada coisa me deu recomendações, assombrosamente se lhe assemelhando. Assim falou, e neles, todo ele despertou o desejo de chorar. Surgiu a aurora de rosas e os dedos, enquanto eles carpiam de volta do pobre cadáver. Então, o poderoso Agamemnon ordenou que mulas e homens fossem buscar lenha, saindo de todas as tendas, e um homem valente os vigiou. Meriones, escudeiro do Amarioso e do Meneu, partiram levando nas mãos machados rachadores de lenha e cordas bem torcidas. À frente deles foram as mulas. Muitas subidas, descidas, desvios e atalhos comportou o caminho. Mas, quando chegaram às faldas do Ida de muitas fontes, logo de seguida, com bronze de longa lâmina, cortaram carvalhos de alta copa. E as árvores, com grande estrondo, iam tombando. Depois, os aqueus fenderam os troncos e ataram-nos atrás das mulas. E estas, com as patas, sulcavam a terra, apressando-se rumo à planície pelo denso matagal. Todos os lenhadores carregaram achas, pois assim ordenara Meriones, escudeiro do Amavioso e do Meneu. Na praia, as depuseram. Cada um à sua vez, lá onde para Pátroclo e para si próprio planeava Aquiles um grande túmulo. Depois que depuseram por toda a parte a lenha incontável, ali se sentaram, permanecendo todos juntos. E Aquiles ordenou imediatamente aos mirmidões amigos de combater que se cingissem de bronze e a cada um que atrelasse ao carro seus cavalos. Levantaram-se e envergueram as armas e subiram para os carros, guerreiros e aurigas. À frente foram os cavaleiros, depois uma nuvem de peões incontáveis. No meio levaram Pátroclo e seus companheiros. Cobriram, como se de veste se tratasse, todo o corpo com seus cabelos cortados. O divino Aquiles segurava a cabeça, chorando. Era irrepreensível o amigo que mandava para o Hades. Quando chegaram ao local que lhes indicara Aquiles, depuseram o morto e logo providenciaram lenha abundante. Foi então que pensou outra coisa o divino Aquiles, de pés velozes. Pôs-se de pé, afastado da pira, e cortou uma loira madeixa, cujo comprimento ele mantinha prometido ao rio Esperqueio. Entristecido assim disse, fitando o mar cor de vinho. Esperqueio, em vão te prometeu meu pai Peleu, que quando eu regressasse à amada terra pátria, para ti cortaria o meu cabelo, oferecendo uma sacra hecatombe, e que lá eu sacrificaria 50 carneiros imaculados nas tuas águas. Lá não tens teu domínio e teu fragrante altar. Assim prometeu o ancião, mas tu não fizeste cumprir a sua intenção. Agora, visto que já não regressarei à amada terra pátria, oferecerei ao herói Pátroclo esta madeixa para o acompanhar. Assim dizendo, pôs a madeixa nas mãos do companheiro amado, e em dores despertou o desejo de chorar, e a luz do sol ter-se-ia posto sobre o seu pranto, se de Agamemnon se não tivesse aproximado Aquiles e dito: Atrida, e às tuas palavras, que é o hoste dos aqueus, sobretudo obedece. É possível chegar-se à saciedade do pranto, mas por agora, manda-os embora da pira, manda-os embora da pira e diz-lhes que preparem refeição. Quanto às coisas presentes, incumbirão a nós, que mais próximos éramos do morto. Connosco fiquem os regentes.
Depois que isto ouviu, Agamemnon, soberano dos homens, logo dispersou a hoste pelas naus bem niveladas. Porém, os que eram mais próximos ficaram e amontoaram a lenha. Fizeram uma pira de 100 pés em cada direção. E no topo da pira colocaram o morto, enlutados no coração. Muitas ovelhas robustas e bois de passo cambaleante esfolaram e prepararam à frente da pira. E dos animais todos tirou a gordura e com ela envolveu o morto magnânimo Aquiles, dos pés à cabeça e à volta dele, pôs as carcaças esfoladas. Por cima colocou jarros de asa dupla de mel e azeite, reclinando-os contra o esquife. Quatro cavalos de altos pescoços a ganir e a gemer, ele atirou depressa sobre a pira. Nove cães tinha Pátrico que comiam sobre a sua mesa. A dois destes, Aquiles cortou a garganta e atirou-os sobre a pira. E 12 nobres filhos dos magnânimos troianos ele degolou com o bronze, pois pusera no espírito de trabalhos ruins. Lançou a força férrea do fogo para que labrasse. E de seguida chorou e chamou o amigo amado pelo nome. Saúde-te, ó Pátrico, também agora na menção de Hades. Todas as coisas eu cumpro, que antes te prometi. 12 nobres filhos dos magnânimos troianos contigo a todos o fogo devorará. Porém, não darei Heitor Priâmida ao fogo para ser comido, mas sim aos cães. Assim falou, com ameaças. Só que com Heitor não se fatigavam os cães, pois afastavam a filha de Zeus, Afrodite, de dia e de noite, ungindo com óleo de rosas ambrosial, para que Aquiles o não lacerasse enquanto o arrastava. E por cima dele trouxe-se uma nuvem escura febropeu, Apolo, do céu para a planície, e cobriu todo o terreno onde jazia o cadáver, para que antes do tempo a força do sol não irrasse a carne nos seus músculos e membros. Todavia, a filha de Pátrico morto não pegava fogo. Foi então que pensou outra coisa o divino Aquiles de pés velozes. Afastou-se da pira e rezou aos dois ventos, ao Bóreas e ao Zéfiro, e prometeu-lhes belas ofrendas. Vertendo muitas libações de uma taça dourada, implorou-lhes que viessem, para que depressa os cadáveres ardessem com fogo e a lenha se apressasse a atear-se. Imediatamente ouviu Íris a sua prece e foi logo transmitir aos ventos a mensagem. Ora, os ventos banqueteavam-se todos juntos na casa do Zéfiro de rajadas ferozes. Íris estacou na corrida na soleira de pedra e eles, assim que a viram com os olhos, levantaram-se todos e cada um chamou-a para junto de si. Mas ela recusou-se a sentar-se e proferiu estas palavras. Não posso sentar-me, pois regressarei às correntes do oceano, à terra dos etíopes, onde eles estão a oferecer hecatombes aos imortais para que também participe do festim sagrado. Mas Aquiles pede ao Bóreas e ao Zéfiro guinchante que venham e promete-vos belas ofrendas para que inciteis a pira a arder, na qual jaz Pátroclo, por quem todos os aqueles choram. Tendo assim falado, partiu. E os ventos levantaram-se com um eco sobrenatural, empurrando as nuvens à sua frente. Depressa chegaram ao mar para nele soprarem, e a onda ergueu-se sob o sopro guinchante. Chegaram a Troia de férteis sulcos e caíram sobre a pira. Alto bramiu o fogo sobrenatural. Toda a noite impeliram ao mesmo tempo a chama da pira, soprando com voz aguda. E toda a noite, o veloz Aquiles, de uma cratera dourada, segurando uma taça de asa dupla, tirava vinho e derramava-o no chão, onde descendo a terra. E chamava pela alma do desgraçado Pátroco. Tal como chora o pai ao cremar os ossos do filho, que casara há pouco e que morrendo enlutou os pobres pais, assim Aquiles chorava ao cremar os ossos do companheiro, passando à frente da pira com um passo pesado, gemendo sem parar. Quando a estrela da manhã surgiu para anunciar a luz à terra, estrela atrás da qual vem a aurora, de manto de açafrão, espalhar-se sobre o mar, esmoreceu o fogo e pararam as labaredas. Os ventos voltaram de novo para a sua morada, sobre o mar da Trácia, que bramiu com ondulação inchada. Foi então que o Pelida se afastou da pira funerária e deitou-se, exausto. Sobre ele, saltou um sono suave. Mas os que estavam com os Atridas reuniram-se todos. O barulho e estrépito que faziam ao aproximarem-se acordaram-no. Aquiles sentou-se direito e dirigiu-lhes estas palavras.
a trio e vós outros, demais regentes de todos os aqueus. Primeiro, apagai toda a pira com vinho frisante, onde chegou a força do fogo. Seguidamente, recolhamos os ossos de Pátroco, filho de Menécio, separando-os bem dos outros. São fáceis de reconhecer, pois ele jazia no meio da pira, enquanto os outros foram cremados à parte, no rebordo, tanto cavalos como homens. Coloquemos os ossos numa urna dourada com dupla camada de gordura, até que eu próprio me veja escondido no Hades. Não vos digo para vos esforçardes como um túmulo enorme, apenas o que for decente, mas depois fazei, ó aqueus, um túmulo amplo e elevado, vós que depois de mim ficareis no meio das naus de muitos remos. Assim falou. E eles obedeceram à pedida de pés velozes. Primeiro, apagaram a pira fúnebre com vinho frisante, onde chegara à força do fogo e a cinza era profunda. Chorando, recolheram os ossos do grande companheiro para uma urna dourada com dupla camada de gordura. Colocaram-na na tenda e cobriram-na com um pano de linho. Depois delinearam o diâmetro do túmulo e lançaram os alicerces em torno da pira. Amontoaram seguidamente a terra e, após terem feito o túmulo, regressaram. Porém, Aquiles reteve ali o povo e fê-los sentarem-se em ampla reunião. Das naus trouxe prémios, caldeirões e trípodes, cavalos e mulas e robusto gado bovino, mulheres de belas cinturas e o ferro cinzento. Para os céleres aurigas, colocou primeiro gloriosos prémios, uma mulher para levarem, vencedora de irrepreensíveis lavores, e uma trípode de orelhas com capacidade para 22 medidas para quem fosse o primeiro. Para o segundo, colocou uma égua de 6 anos, indomada, que estava para parir uma mula. Para o terceiro, colocou um caldeirão, intocado pelo fogo, belo, com capacidade para 4 medidas, ainda branco. Para o quarto, colocou 2 talentos de ouro. E para o quinto, uma urna de asa dupla, intocada pelo fogo. Depois, pôs-se de pé e assim disse no meio dos argivos: Atrida e demais aqueus de belas cnémites, estes prémios jazem para os aurigas no sertão. Se em honra de outro nós aqueus competíssemos, de certo seria eu a levar o primeiro prémio para a minha tenda. Pois vós sabeis como os meus cavalos sobrelevam a excelência, visto que são imortais, e foi Posidão que os ofereceu a meu pai, Pelido. Depois ele deu-nos a mim. Mas abstemei, assim como meus cavalos de casco não ofendi, pois eles perderam a glória valente do seu cocheiro, tão bondoso, que a miúde lhes vertia o líquido azeite nas crinas, depois de os ter lavado com água clara. Por causa dele, estão eles ali entristecidos, e as crinas arrastam no chão. Ambos estão para ali, tristes no coração. Mas vós, os outros, preparai-vos em todo o exército, todo aquele que dos aqueus confiar nos seus cavalos e no carro particular. Assim disse o Pelida, espevitaram-se os céus aurigas. De longe, o primeiro a levantar-se foi o soberano Eumeu, filho amado de Admeto, homem esperto na equitação. A seguir, levantou-se o Tirida, o possante Diomedes, que conduzia sob os jugos cavalos de Troz, que antes ele arrebatara a Eneias, embora a Eneias arrebatasse a pó. A seguir, levantou-se o Atrida, o loiro Menelau criado por Zeus, que conduzia sob o jugo cavalos velozes. Eta, égua de Agamemnon, e o seu próprio cavalo, podado. A égua fora oferecida a Agamemnon pelo filho de Anquises, Equépolo, para que ele não viesse para Ilion Ventosa, mas ficasse antes em casa, gozando do prazer. Pois deram-lhe Zeus uma grande fortuna e vivia na ampla Cícia. Esta era a égua que Menelau conduzia, ávida de correr. Em quarto lugar, preparou Antíloco seus corceis de belas crinas, filho glorioso de Nestor, soberano de sublime coração, filho de Menelau. Nascidos em Pilos, eram os cavalos de céleres patas que puxavam o carro. Junto dele chegou seu pai para o aconselhar, como um homem sensato para outra visão. Antíloco, embora na verdade sejas ainda jovem, estimaram-te Zeus e Posidon e ensinaram-te toda a arte da equitação. Por isso, dar-te lições é coisa de que não precisas. Sabes bem como contornar o posto. Só que teus cavalos são os mais lentos na corrida. Por isso, antevejo apuros. Os cavalos dos outros são mais rápidos, mas os concorrentes não sabem congeminar melhores expedientes que os teus. Ora então, meu querido, lança no espírito a argúcia toda para que te não fujam os prémios.
Pela argúcia é melhor o linhador do que pela força. É pela argúcia que o timoneiro, no mar cor de vinho, mantém direita a nau veloz assolada pelos ventos. E pela argúcia, uma auriga sobreleva a outra auriga. Outro homem, confiante nos cavalos e no carro, muito serpenteia à toa para um lado e para o outro, e seus cavalos vagueiam no curso e não os controlam. Mas aquele que tem mente arguta, embora conduza cavalos piores, fita sempre o posto e vira quando está perto. Nem descura como ao princípio, deve segurar as rédeas de couro bovino, mas segura-as, atinado, e observa o concorrente da frente. Agora falar-te-ei de um sinal claro, que não te passará despercebido. Há um tronco de madeira, que se eleva uma braça acima do chão, de carvalho ou de pinho. Não apodrece devido à chuva, e de cada lado estão encostadas duas brancas pedras na junção do curso. E a pista hipodrómica é lisa em volta. Porventura será o túmulo de um homem há muito falecido, ou então trata-se do posto das corridas de homens antigos. Mas agora escolheu como posto o divino Aquiles de pés vozes. Aproximando-te de perto, conduz o carro e os cavalos. Mas pela tua parte, inclina-te no carro bem trançado, para a esquerda da parede. Ao cavalo do lado direito, aplica o acicate, chamando por ele. Dá-lhe bastante rédea das tuas mãos. Mas deixa que o cavalo do lado esquerdo se aproxime do posto, a ponto de parecer que nele o cubo da roda, bem fabricada, está quase a roçar. Mas evita tocares na pedra, para que não vires os cavalos e destruas o carro. Isso seria uma alegria para os outros, mas uma humilhação para ti próprio. Pois bem, meu querido, sê prudente e atinado. É que, se ao passares o posto, fores à frente dos outros, não haverá ninguém que te alcançará acelerando, nem ultrapassará. Nem que conduzisse em tua perseguição o divino Ario, cavalo veloz de Adrasto, que é de raça divina. Ou então os cavalos de Laomedonte, nobre raça desta terra. Assim falando, Nestor, filho de Neleu, sentou-se de novo no seu lugar, depois que explicara ao filho os limites de cada coisa. Também Meriones, o quinto, preparou seus cavalos de belas crinas, e depois montaram os carros e atiraram as sortes. Agitou as Aquiles, e para fora saltou a sorte de Antíloco, filho de Nestor. Depois dele, calhou o lugar ao forte Eumeu, e junto dele o Atrida, famoso lanceiro Menelau, e junto dele a Meriones calhou o lugar. Por fim, o Tidida, embora o melhor, recebeu o lugar para conduzir os cavalos. Tomaram seus lugares em fila, e Aquiles indicou-lhes o posto lá longe, na lisa planície. Como árbitro de linha, ali colocou o divino Fênix, seguidor de seu pai, para que vigiasse a corrida e sobre ela se pronunciasse com verdade. Foi então que sobre os cavalos ergueram todos juntos os chicotes e lhes bateram com as rédeas, dirigindo-lhes palavras afincadamente. E logo se precipitaram sobre a planície para longe das naus rapidamente. Debaixo dos peitos a poeira levantava-se. E ficava no ar, como nuvem ou por céu. E as crinas dos cavalos eram atiradas para trás, pelo fogo do vento. Os carros tanto seguiam por cima da terra, provedora de dons, como de vez em quando saltavam alto. Os aurigas permaneciam nos carros, e o coração de cada um palpitava, ávidos como estavam de vitória. Cada um chamava pelos seus cavalos, que voavam pela planície coberta. Ora, quando os celtas corceis estavam a cumprir a parte final da trajetória, já em direção ao mar cinzento, foi então que o brilho de cada um se revelou e a corrida puxou pelos cavalos. Depressa se destacaram à frente as éguas velozes do filho de Fés, e a seguir a estas se destacaram os garanhões de Diomedes, de raça de Troz, que não estavam muito para trás, mas muito perto. Continuamente pareciam querer subir para o carro de Eumelo, cujas costas e largos ombros eles aqueciam com o seu bafo, pois por cima dele inclinavam as cabeças enquanto voavam. E agora teria o Tidida passado à frente, ou deixado um desfecho ambivalente, se contra ele se não tivesse encolerizado Febo Apolo, que lhe fez saltar das mãos o chicote luzente. Dos olhos de Diomedes brotaram lágrimas de raiva, porquanto via as éguas a avançarem muito mais depressa, estando seus cavalos prejudicados, porque corriam sem acicate.
mas não passou despercebida a Atena, que Apolo defraudava, o Tidida, e lançou-se rapidamente atrás do pastor do povo. Deu-lhe o chicote e nos cavalos insuflou a força. Irada foi então a deusa atrás do carro do filho de Admeto e partiu-lhe o jugo dos corceis. As éguas corriam à toa pela pista e a vara soltou-se por terra. Ele próprio foi projetado do carro de junto à roda e dos seus ombros, boca e nariz se esfolou a pele e a testa, por cima das sobrancelhas, ficou ferida. Os olhos encheram-se de lágrimas e a voz pujante ficou retida. O Tidida virou, controlados os seus cavalos de casco não fendido, saindo muito à frente dos outros. É que Atena insuflara força nos cavalos, para lhe outorgar a glória. A seguir, vinham Atrida, o loiro Menelau. Porém, Atíloco gritou aos cavalos de seu pai: Ide em frente também vós, esforçai-vos o mais rápido que puderdes. Com aqueles cavalos a colar, não vos ordeno que compitais com os corceis de fogoso Tidida, aos quais Atena agora conferiu velocidade e ao próprio outorgou a glória. Mas ultrapassai os cavalos do Atrida, não fiqueis para trás. Rapidamente, para que sobre vós não verta a vergonha, Eta, que não passa de uma fêmea. Deixai-vos ultrapassar, ó caros, pois isto vos direi, uma coisa que não ficará sem cumprimento. Contemporização alguma não terá Nestor, o pastor do povo, mas imediatamente vos matará com o bronze afiado, se devido à vossa falta de empenho, levarmos um prémio reles. Segui, pois, atrás deles e apressai-vos o mais rápido que puderdes. E agora estas coisas conjuminarei eu próprio e planearei. Para os ultrapassarmos na pista estreita, não estarei desatento. Assim falou. E os cavalos, aterrorizados pela repreensão do amo, avançaram mais rápidos, durante pouco tempo. Mas logo discerniu um estreito na pista oca Antíloco, tenaz em combate. Era uma greta no chão onde as chuvas invernosas haviam arrancado parte do caminho e todo o torrente se afundara. Pois aí foi Menelau, para evitar as ultrapassagens dos outros. Mas Antíloco virou os cavalos de casco não fendido para fora da pista e seguiu Menelau, um pouco desviado. O Atrida ficou cheio de medo e vociferou a Antíloco: Antíloco, és irresponsável a conduzir. Controla os teus cavalos. A pista aqui está mais estreita, mas depressa ficará mais larga. Não queiras prejudicar-nos a ambos, dando cabo do meu carro. Assim falou. Mas Antíloco conduziu com maior velocidade, aplicando o chicote, fazendo de conta que nada tinha ouvido. Tão longe quanto é o percurso do disco lançado do ombro, por um homem ainda novo fazendo prova da sua juventude. Tão longe, assim correram. Mas as éguas do Atrida ficaram para trás, pois ele próprio, voluntariamente, não as incitava, não fossem os cavalos de casco, não fendido, colidir a pista, ficando revirados os carros bem entrançados e eles próprios tombados, na poeira por causa da sua ânsia pela vitória. Repreendendo-o, lhe falou o loiro Menelau: Antíloco, nenhum outro mortal é mais pernicioso que tu. Vai para o rei que te parta. Falsamente nós, aqueus, te consideramos um homem sério, mas não levarás o prémio sem jurares primeiro. Assim, dizendo, gritou e chamou pelas suas éguas: Não desistais e não fiqueis paradas de coração triste. Fatigar-se-ão os pés e os joelhos deles antes dos vossos, pois do que têm falta ambos os cavalos é de juventude. Assim falou, e as éguas receosas por causa da repreensão do amo avançaram mais rápidas e depressa apanharam os outros. Os argivos, sentados na assembleia, olhavam para os cavalos, que por sua vez voavam pela planície, cobertos de pó. O primeiro a discernir os cavalos foi Idomeneu, rei dos cretenses, pois estava sentado, alto, afastado da assembleia numa atalaia, quando ouviu a voz daquele que gritara, ainda que lá longe. Reconheceu e discerniu um cavalo a avançar, visível em frente, todo ele escuro no resto do corpo, mas que na testa tinha um sinal branco, que era circular como a lua. Pôs-se de pé e assim disse entre os argivos: Ó amigos, comandantes e regentes dos argivos, sou só eu que vislumbro os cavalos ou também vós? Parece-me que são outros os cavalos que vão à frente. É outro auriga que aparece. As éguas terão algures na planície sofrido algum dano. Elas iam à frente. Pois, na verdade, eu vi-as a contornar primeiro o poste. Mas agora, em parte alguma, as vejo.
Embora por todo o lado meus olhos no relance apanhem a planície troiana quando olho. Será que as rédeas fugiram à auriga e que ele não pôde contornar bem o poste, tendo-lhe saído mal a volta? Penso que ali terá tombado e dado cabo do carro. E as éguas terão saído da pista, quando o terror se apoderou do seu espírito. Mas levantai-vos também vós e olhai, pois não consigo ver com clareza. Parece-me que o homem à frente é de raça etólia, soberano entre os danaus, o filho de Tideu, domador de cavalos, o potente Diomedes. Insultuosamente o repreendeu o célebre Ajax, filho do Ileu. Idomeneu, por que falas sempre mais alto do que deves? Acolá estão as éguas de levantadas patas a correr na vasta planície. Tal como entre os argivos, não és tu o mais novo. Também da tua cabeça não observam teus olhos com a melhor visão. Mas sempre aos altos berros te saem as palavras. Não precisas de falar tão alto, pois aqui outros há bem melhores que tu. São as próprias éguas que vêm à frente, as mesmas de há pouco. As de Eumelo, ele próprio que está no carro e segura as rédeas. Furioso lhe respondeu então o rei dos cretenses. Ajax, príncipe do insulto, mas vil de entendimento, em tudo ficas atrás dos outros argivos, pois a casmurrada é a tua mente. Anda cá, apostemos uma tríplice ou um caldeirão e que entre nós arbitre o atrida Agamemnon. Sobre quais as éguas que vão à frente, para que aprendas, mas a pagar. Assim falou, e logo se levantou o célebre Ajax, filho de Ileu, furibundo, para lhe responder com palavras desabridas. E mais longe teria chegado a altercação de ambos, se o próprio Aquiles se não tivesse levantado e dito: Não respondeis uns ao outro com palavras insultuosas, ou Ajax e Domeneu, nem com palavras vis. Pois não vos fica bem. Cada um de vós está zangado com o outro por ter feito tal coisa. Mas sentai-vos aqui na assembleia e observai os cavalos. Rapidamente, na sua ânsia de vencer, aqui chegarão. Nessa altura conhecereis, cada um de vós, os cavalos dos argivos, os que chegam em segundo lugar e os que chegam em primeiro. Assim falou. E o Titida, lançado, chegou ali muito perto, sempre a manusear o chicote a partir do ombro. E os cavalos saltavam alto enquanto seguiam depressa o seu caminho. Continuamente, bocados de pó saltavam a auriga, e o carro, trabalhado com ouro e estanho, corria atrás dos cavalos de céleres patas. Não era grande o rastro das extremidades das rodas deixado na fina poalha, pois a parelha voava depressa. Pôs-se de pé no meio da assembleia. O suor escorria abundante até ao chão, dos pescoços e peitos dos cavalos. O próprio Diomedes saltou para o chão do carro reluzente e encostou o chicote contra o jugo. Não se atrasou o possante externo, mas depressa agarrou no prémio e deu aos altivos companheiros para levarem a mulher e a tripe de orelhas. Depois desatrelou os cavalos. A seguir foi Antíloco, da linhagem de Laneu, que conduziu os cavalos, tendo ultrapassado Menelau pela astúcia e não pela velocidade. Mesmo assim, Menelau veio logo a seguir com os seus cavalos, tanto quanto da roda disto ao cavalo, que leva o amo através da planície, esforçando-se por puxar o carro. No rebordo da roda tocavam as últimas crinas da cauda, pois a roda corre atrás e não é grande o espaço de permeio quando corre sobre a ampla planície. Assim era a distância entre Menelau e o irrepreensível Antíloco, embora antes tivesse ficado para trás, tão longe quanto alguém lança um disco. Mas depressa o apanhou. Pois valeu-lhe a força excelente da égua da Agamemnon, Eta, das belas crinas. E se a pista tivesse sido mais longa para ambos, tê-lo-ia ultrapassado, e o caso não teria ficado na dúvida. Porém, Meriones, valoroso escudeiro de Idomeneu, distava do glorioso Menelau o arremesso de uma lança. É que mais lentos eram seus cavalos de belas crinas, além de que ele próprio era o pior a conduzir carros na corrida. O filho de Amêtmo chegou em último lugar, atrás de todos, arrastando o belo carro e conduzindo-o em frente dos cavalos. Ao vê-lo, se compadeceu o divino Aquiles de pés velozes. E de pé no meio dos argivos, disse palavras apetrechadas de asas. Por último, seus cavalos de casco não fendido conduz o melhor homem. Demos-lhe um prémio, pois fica bem. O segundo prémio. E que o primeiro leve o filho de Tideu. Assim falou, e todos concordaram fazer como mandaram.
E agora, ter-lhe-ia dado a égua com a anuência dos aqueus, sentido, filho do magnânimo Néstor, não tivesse levantado para exigir lida Aquiles que lhe era devido. Ó Aquiles, muito me zangarei contigo, se cumpris essa palavra. Estás na disposição de me defraudares do prémio, convencido de que o carro e os velozes cavalos dele sobressaram, apesar de ele ser um homem vagaroso. Ele deveria ter aos imortais dirigido pressas. Deste modo não teria acabado a corrida em último. Mas tens pena dele, e se ele se tornou amável ao teu coração, na tua tenda tens muito ouro, tens muito bronze e ovelhas, e tens ainda servas e cavalos de casco não fendido. Desses tesouros, tira depois um prémio melhor para te dares, ou então, já, imediatamente, para que te louvem os aqueus. Mas eu não cederei a égua, quem dos homens a quiser, se acha comigo, e lute com a força das mãos. Assim disse. E sorriu o divino Aquiles de pés velozes, embevecido com Antíloco, que era seu companheiro amado, e respondeu-lhe, proferiu palavras apetrechadas de asas. Antíloco, se me ordenas que da minha casa eu ofereça outro presente, a eu mesmo, também isso eu cumprirei. Dar-lhe-ei a couraça que arrebatei a Eustoreu. É de bronze e tem por cima adornos circulares, de estranho brilhante. Ser-lhe-á de grande valor. Assim falou, e ordenou a Tomedonte, seu amado camarada, que a trouxesse da tenda. Ele foi, e depois veio trazê-la, pô-la nas mãos de Eumelo, que a recebeu de bom grado. Entre eles se levantou de seguida Menelau, de coração agitado, pois estava perdido de fúria contra Antíloco. O arauto pôs do cetro nas mãos e ordenou aos argivos que se calassem. Assim disse o homem semelhante aos deuses. Antíloco, tu que antes eras prudente, que coisa foste fazer? Aviltaste a minha excelência e prejudicaste os meus cavalos, empurrando para a frente os teus, que são muito piores. Mas agora, ó comandantes e regentes dos argivos, julgai entre nós dois, sem que haja favorecimento, para que ninguém diga de entre os aqueus vestidos de bronze. Com mentiras prevaleceu Menelau sobre Antíloco e ficou com a égua, conquanto seus cavalos fossem muito piores. Ele próprio era mais forte pela nobreza e pelo poder. Mas serei eu próprio a julgar e declaro que nenhum dos dânamos me censurará. Reta será a minha sentença. Antíloco, chega aqui, ó tu, criado por Zeus. Como é justo, põe-te de pé ao lado dos teus cavalos e carro e toma nas mãos o chicote com que antes conduziste e, pondo a mão sobre os cavalos, jura pelo Deus que segura e sacode a terra que não foi por nenhuma manha que prejudicaste o meu carro. A ele deu resposta o prudente Antíloco. Contemporiza agora. Sou muito mais novo que tu, ó soberano Menelau. Tu és mais velho e melhor. Sabes quais são as transgressões de um homem novo, precipitado quanto ao espírito, mas débil quanto à inteligência. Por isso que sinta paciência teu coração. A égua que ganhei, quero eu próprio dar-te. E se da minha casa pretenderes outra coisa melhor, imediatamente quereria dar-te, de preferência, a ser expulso de teu coração todos os dias da minha vida e ficar como prevaricador perante os deuses. Assim disse. E levando a égua, o filho do magnânimo Nestor foi pô-la nas mãos de Menelau, cujo coração exultou como o trigo, que ao sentir o orvalho nas espigas amadurece, na altura em que as searas se enchem de cereal. Do mesmo modo a ti, ó Menelau, se te alegrou o coração, e falando, proferiu palavras apetrechadas de asas. Antíloco, eu próprio abandonarei agora a minha raiva contra ti, visto que anteriormente não tinhas o hábito de seres tolo e leviano. A juventude é que te venceu o juízo. Para a próxima, não procures passar a perna aos mais novos. Na verdade, depressa me não teria persuadido outro dos aqueus, mas tu já sofreste muito e muito te esforçaste, assim como teu excelente pai e teu irmão, por minha causa. Por isso, darei ouvidos à tua súplica.
Além disso, te darei a égua, apesar de ser minha, para que compreendas, e estes aqui também, que nem altivo, nem flexível é o meu coração. Assim disse e deu a égua a Noémon, companheiro de Antílope, e para ele a levar. E ele, por sua vez, escolheu o caldeirão refulgente. E Meriones levou nos dois talentos de ouro para chegar em quarto lugar. Mas o quinto prémio ficou para trás, a urna de asa dupla. Então Aquiles deu a Nestor, levando-o através da reunião dos argivos, e assim lhe disse perto dele: fica também tu agora, ó ancião, com este tesouro, como recordação do funeral de Pátroclo, pois a ele nunca mais tu verás no meio dos argivos. Oferece-te este prémio sem ter sido ganho, pois não será o pugilato que competirás nem na luta, nem no arremesso de dardos, nem na corrida com os pés, já que nós a valise pesa sobre ti. Assim dizendo, pôs-lhe a urna nas mãos. Ele recebeu-a de bom grado e dirigiu-lhe palavras apetrechadas de asas. Na verdade, tudo o que disseste, ó filho, foi na medida certa, pois já não sinto firmeza nos membros, meu querido amigo, e nos pés, e os braços já não se lançam leves dos meus ombros. Quem me dera ser novo e ter a firmeza na minha força, tal como no dia em que os epeios sepultavam Buprácio, o poderoso Amireceu e seus filhos colocaram prémios em honra do rei. Lá não houve nenhum homem que comigo se igualasse, entre os epeios, ou os pílios, ou os magnânimos etólios. No pugilácio venci Clitomedes, filho de Enopes, na luta Anseu de Cleron, que se levantou contra mim. Na corrida passei à frente de Ifiles, excelente embora fosse, e no arremesso da lança venci Fileu e Polidoro. Na corrida de cavalos só os dois filhos de Hector me venceram, fazendo valer a superioridade numérica, zelosos da vitória, porquanto os melhores prémios tinham ficado por ganhar. Eram irmãos gêmeos. Um deles conduzia com mão firme, enquanto o outro chicoteava. Assim era eu outrora. Agora que compitam os mais novos em tais trabalhos, é necessário que eu obedeça à triste velhice, mas naquela altura eu destacava-me entre os heróis. Vai então e homenageia teu companheiro com concursos. Quanto a este presente, recebo de bom grado e alegra-se meu coração porque te lembraste de mim e não me ignoras. E lembras-te da honra em que devo ter tido pelos aqueus, que por estas coisas te deem os deuses com digno favor. Assim falou, e o Pelida atravessou a enorme multidão dos aqueus, após ter ouvido o louvor do filho de Neleu. De seguida colocou os prémios para o doloroso pugilato. Trouxe uma mula robusta e atuou no meio da assembleia. Uma mula de 6 anos, indomada, dificílima de domar. Para o vencido colocou uma taça de asa dupla. De pé proferiu este discurso no meio dos aqueus. Ó atrida e voz de mais aqueus de belas por estes prémios. Prémios chamados dois varões, os melhores que houver, a levantarem as mãos no pugilato. Aquele a quem Apolo der resistência e todos aqueus consentirem, será dado levar para a sua tenda esta mula robusta. Porém o vencido levará esta taça de asa dupla. Assim falou. E logo se levantou um homem alto e forte, perito no pugilato, e peio, filho de Panopeu. Agarrou na mula robusta e assim declarou: que se aproxime quem levará a taça de asa dupla, pois afirmo que nenhum outro dos aqueus levará a mula, vencendo com punhos cerrados, diz que sou o melhor. Não é suficiente que eu fique aquém da batalha. Não é possível em todos os trabalhos ser só homem perito. Isto eu direi, coisa que se irá cumprir. Rasgar-lhe-ei a carne e estilhar-se-ei os ossos. Que os seus familiares permaneçam no meio da turba, para depois o levarem quando for subjugado às minhas mãos. Assim falou, e todos permaneceram em silêncio. Só o Eurílio se levantou para o enfrentar, homem divino, filho do soberano Mecisteu, filho de Talau, que outrora viera a Tebas ao funeral de Édipo falecido, e lá venceu todos os filhos de Cadmo. E o filho de Tideu, famoso lanceiro, ajudou a preparar-se, encorajando com palavras, pois muito queria que ele vencesse. Primeiro pôs-lhe um cinturão e depois deu-lhe umas tiras,
bem cortadas, feitas de pele de boi campestre. Após terem cingido, ambos avançaram para o meio da assembleia e, erguendo as mãos, embateram ambos e enrolaram-se um contra o outro com muros pesados. Terrível eram os estalidos maxilares e o suor escorria-lhes por toda a parte do corpo. Contra ele se lançou o divino Impeio e, bem direcionado, esmurrou no queixo. Não por mais tempo se manteve de pé Euríalo. Deram de si os seus membros gloriosos. Tal como quando, devido à rajada de Bórias, o peixe é lançado na praia cheio de algas, mas depois vem a escura onda cobri-lo. Assim saltou Euríalo, esmurrado, mas o magnânimo Epeio tomou-o nas mãos e levantou-o. Acercaram-se os amigos, que o levaram da assembleia com os pés a arrastar e a cuspir o negro sangue com a cabeça caída para um lado. Trouxeram maestros, Locado e Zonso para o meio deles e foram eles próprios a ir buscar a taça de asa dupla. De imediato colocou Pelida os prémios do terceiro concurso, mostrando-os ao Danúbio. Era o concurso da luta dolorosa. Aquele que vencesse iria uma enorme tríplice para o lume, a qual os aqueus avaliavam como valendo 12 bois. E para o homem vencido, pôs no meio uma mulher, perita em muitos lavores, que valia o preço de 4 bois. Aquiles pôs-se de pé e assim disse aos argivos: levantai-vos, vós competireis neste concurso. Assim falou. E logo se levantou o enorme Ajax Lamónio. E levantou-se Ulisses Milardis, perito na astúcia. Após terem cingido, ambos avançaram para o meio e agarraram-se um ao outro com as mãos poderosas, como as traves que um famoso construtor junta no alto palácio para evitar a violência dos ventos. As costas deles estalavam sob a pressão vigorosa das mãos audazes. O suor escorria-lhes pelo torso e muitas feridas vermelhas de sangue apareceram-lhes nas costelas e nos ombros. Mas eles esforçaram-se continuamente pela vitória para ganhar a tríplice forjada. Nem Ulisses conseguia derrubar Ajax e atirá-lo ao chão, nem Ajax conseguia o mesmo. Firme era a força do Ulisses. Mas quando estavam prestes a cansar os aqueus de belas Cnémites, foi então que lhe disse o enorme Ajax Lamónio. Criado por Zeus, Ulisses de Miller diz: levanta-me tu, ou deixa-me levantar-te, que Zeus decida tudo. Assim dizendo, levantou, mas suas manhas não ouvidou Ulisses. Bateu-lhe por trás no joelho, e os seus membros deram de si. Ajax foi atirado para trás e Ulisses caiu-lhe em cima do peito. As hostes olhavam para o que se passava, cheias de espanto. Em seguida, o sofredor e divino Ulisses tentou levantá-lo e moveu para um pouco do chão, porém não levantou. Mas entorceu o seu joelho no dele, ambos caíram no chão, perto um do outro. Estavam imundos de pó. E agora, pela terceira vez, se teriam levantado para lutar, se aqueles não tivessem levantado para o reter. Não continueis a lutar, mais não sofreis com tormentos. A vitória é de ambos. Tomai prémios equivalentes e ide para que compitam também com outros aqueus. Assim falou. E deram-lhes ouvidos e obedeceram. Limparam a sujidade do corpo e vestiram as túnicas. De seguida colocou o Pelida aos prémios da rapidez de pés. Uma bacia de prata, bem trabalhada, que levava de 6 medidas. Pela beleza vencia de longe qualquer outra da terra. Diz que a tinham forjado os sidónios, excelentes artífices, e homens fenícios que o tinham trazido sobre o mar nebuloso. No porto a puseram e deram-no com um tom atuante. E como um resgate por Liácono, filho de Príamo, Eneu, filho de Jasão, adera a Pátroco, o herói. Ora, foi esta bacia que Aquiles colocou como prémio pelo amigo para aquele que fosse o mais rápido no concurso dos pés velozes. Para o segundo colocou um grande boi rico em gordura e meio talento de ouro colocou para o último. Depois, Aquiles pôs-se de pé e assim disse aos argivos: levantai-vos, vós competireis neste concurso. Assim falou. E logo se levantou o célebre Ajax, filho do Eleu, Ulisses, dos Milardis, e de seguida o filho de Néstor, Itílope. Pois ele vencia todos os mancebos na rapidez dos pés. Posicionaram-se em fila, e Aquiles indicou a meta. Desde a marca da partida foi-lhes traçado um curso. Depressa se destacou o filho de Euríalo, o divino Ulisses. Vinha atrás dele, muito perto, tão perto como do peito de uma mulher de bela cintura está a roca, quando com as mãos estica o fio, segurando a roca perto do peito. Assim, perto de Ulisses. Os seus pés pisavam as pelgadas de Ajax antes que as cobrisse. Sobre a cabeça de Ajax, vertia o seu hálito divino Ulisses,
Correndo sempre em frente, todos os aqueus gritavam àquele homem ávido de vitória. Chamavam por ele, que tanto se esforçava. Mas quando chegaram à parte final da corrida, Ulisses rezou a Atena de olhos garços no seu coração. Ouve-me, ó deusa, vem como auxiliadora dos meus pés. Assim falou, rezando, e ouviu o Palas Atenas, tornando-lhe os membros mais leves os pés e as mãos. Ora, quando estava prestes a chegar rapidamente aos prémios, foi então que Ajax escorregou, pois Atena o prejudicara. No local onde estava o esterco dos bois de fortes mugidos, que em honra de Pátroclo matara Aquiles de pés velozes, e com o esterco dos bois ficou cheia a sua boca e narinas. Assim sendo, o sofredor e o divino Ulisses pegou na bacia, visto que chegara primeiro, e o glorioso Ajax ficou com o boi. Pé, a segurar com as mãos o chifre do boi campestre, cuspiu o esterco, e assim disse-se no meio dos agios: ah, foi a deusa que me prejudicou os pés, ela que sempre está ao lado de Ulisses como uma mãe a ajudá-lo. Assim falou, e aprazivelmente todos se riram dele. Atílogo pôde então levar o último prémio, e, sorrindo, assim disse no meio dos agios: dir-vos-ei algo que já sabeis, homem. Agora os imortais honram os homens mais velhos. Pois Ajax é só um pouco mais velho que eu, mas Ulisses é de anterior geração de homens anteriores. Diz-se que bem vigorosa é a idade que eu, com que ele está, mas difícil seria para os aqueus competir com ele na corrida, à exceção de Aquiles. Assim falou, glorificando o líder de 10 bolas, e Aquiles respondeu-lhe com estas palavras: Antílope, não será em vão que teu elogio foi preferido. Acrescentarei ao teu prémio mais meio talento de ouro. Assim dizendo, pôs-lhe o ouro nas mãos, que ele recebeu exultante. Ora, de seguida, colocou o polido uma lança de longa sombra no sertão, assim como um escudo e um euro. Eram as armas de Sátero, que Pátroclo lhe despira. Pôs-se de pé e assim disse no meio dos argivos: para ganhar estes prémios, chamamos dois varões, os melhores, e envergaram as armas e empunharem o bronze que corta a carne, para a prova se pôr entre si à frente da multidão. Aquele que atingir primeiro a bela carne do outro, chegando às vísceras através da armadura e ao negro sangue, a esse eu darei esta espada trabalhada com prata, espada bela da Trácia que arrebatei a Estropeu. E com estas armas levem ambos para partilharem, e preparemos para eles um bom banquete nas tendas. Assim disse, e logo se levantou o enorme Ajax, Lamónio, e levantou-se o Tíbida, o possante de Diomedes. Depois que se armaram, cada um do seu lado da turba, avançaram ambos para o meio, ávidos de pelejar, lançando olhares terríveis. O espanto dominou os aqueus, mas quando já estavam perto, avançando um contra o outro, três vezes arremeteram e três vezes embateram. Então Ajax desferiu um golpe no escudo bem equilibrado, mas não chegou à cama. É que a coraça aparou o golpe. Por seu lado, Tíbidas tentava sempre por cima do escudo, ingênuo, chegar ao pescoço com a ponta da lança no vento. Foi então que os aqueus tiveram receio por Ajax e ordenaram a ambos que parassem e recebessem prémios iguais. Porém, ao Tíbida deu o herói a grande espada, juntamente com a dainha e o bem cortado pelo brilhante. De seguida, colocou o Pelida um pedaço maciço de ferro, que outrora costumava lançar a grande força de Écio. Porém, chacinaram o divino Aquiles de pés velozes e levaram ferro nas naus com os outros tesouros. Pôs-se de pé e assim disse no meio dos argivos: levantai-vos, vós que competireis neste concurso. Ainda que seus férteis campos estejam longe, o vencedor poderá servir-se deste ferro durante o volver de 5 anos. Não será por falta de ferro que lavrador ou pastor irão à cidade. Isto lhes servirá. Assim falou, e logo se levantou Polipetes, tenaz em combate. Levantou-se a potente força do divino Leonteu. Levantaram-se Ajax, Lemónio e o divino Hipeio. Posicionaram-se por ordem e o divino Hipeio pegou no ferro. Rodopiou e lançou. Todos os aqueus se riram. Depois lançou Leonteu, Bergôntia de Ares. O terceiro a lançar foi o enorme Ajax de Lemónio. Com sua mão possante, ultrapassou as marcas de todos.
Mas quando no ferro pegou Polipetes, tenaz em combate, tão longe quanto o homem boieiro atira seu cajado, que redupia a voar por cima das manadas dos bois, tão longe assim ultrapassou todos. E eles gritaram alto. Levantaram-se os companheiros do possante Polipetes e levaram para as côncavas naus o prémio do rei. Para os arqueiros, colocou Aquiles roxo ferro como prémio. Colocou 10 machados duplos e 10 machados simples. Colocou o mastro de uma nau de escura proa, lá longe no areal. Com uma corda fina, atou uma pávida pomba pela pata e ordenou-lhes que contra ela disparassem. Quem acertar na pávida pomba poderá soerguer e levar para casa os machados duplos. Quem acertar na corda, falhando o alvo da ave, será pior arqueiro, pelo que levará os machados simples. Assim falou, e logo se levantou a força do rei Teucro. Levantou-se Meriones, valoroso escudeiro de Idomeneu. Escolheram as sortes e agitaram-nas num elmo. Foi a Teucro que coube o primeiro disparo. De imediato, disparou com força a seta, mas não prometeu ao soberano que lhe daria uma famosa hecatombe de borregos primogênitos. Não acertou a ave, pois tal lhe o sonegara a pomba, mas acertou na corda junto da pata, com que a ave estava atada. E a seta amarga cortou a corda completamente, a pomba voou para o céu e a corda ficou pendurada, descaída por terra. Logo os aqueus gritaram alto. Porém, Meriones arrebatou o arco das mãos de Teucro, pois segurara uma seta enquanto Teucro disparava, e de imediato prometeu a Apolo, que acerta ao longe, uma famosa hecatombe de borregos primogênitos. Muito alto, sob as nuvens, discerniu a pávida pomba. Acertou nela em cheio debaixo da asa enquanto rodopiava. A seta trespassou por completo e caiu por terra, à frente dos pés dos Meriones. Mas a pomba aterrou no mastro da nau de escura proa, com o pescoço de banda e as asas de densas penas descaídas. Rápida lhe fugiu a vida dos membros, caiu longe do mastro. O povo olhava, cheio de espanto. Meriones soergueu os 10 machados duplos e Teucro levou os simples para as naus recurvas. Depois, o Pelida colocou uma lança de longa sombra e um caldeirão intocado pelo fogo no valor de um bolo, cinzelado com flores. Levantaram-se os atiradores de dardos. Levantou-se o Átrida, Agamemnon, de vasto poder, e Meriones, valoroso escudeiro de Idomeneu. Entre eles falou então o divino Aquiles de pés velozes. Átrida, na verdade, nós sabemos como superas todos os outros e como na capacidade e no arremesso dos dardos és o melhor. Leva tu então este prémio e vai para as côncavas naus. Quanto à lança, queremos dá-la ao herói Meriones, se tal consentir teu coração. É isso que eu quero. Assim falou, e não lhe desobedeceu o soberano dos homens. Deu a bronze e a lança a Meriones, e em seguida o herói, Agamemnon, deu ao arauto tal Tíbio o lindíssimo prémio.